Beleza, galerinha? Hoje a gente vai fazer um vidinho aqui sobre uma instalação, um somzinho trail, uma Braze que tá aqui fora aqui, ó. Vou estar instalando lá e vou estar filmando, mostrando pra vocês como a gente faz o serviço que a gente tá fazendo aí. Se gostou do vidinho, dá um curtir aqui embaixo, que se inscreve no canal pra poder estar ajudando a gente aí. E vou dar continuação no vídeo agora lá fora, na caminhonete lá fora, beleza? Isso aí, dá um play aí. Ó, o somzinho trio é esse daqui, ó. Já andei mexendo. Arranquei os cabos velhos, esses cabos aqui, ó. Aproveitar esses dois Y. Tô passando os cabos aqui agora. Já tá tudo livre o porta-mala aqui. Tô passando os cabos aqui, ó. Meio complicado de passar cabo nesse carro, tudo apertado. Agora vou ter que abrir tudo aqui embaixo e passar os RCA lá do outro lado e passar o remote. Aqui tá meu novo ajudante. Cresceu meu ajudante. Beleza, galera? Esse aí é meu filho Vitor. Ele é o mais velho. Eu já tirei o aparelho aqui, ó. Então, é isso daí então. Vamos dar continuação no vídeo. Né, Vi? Dá um joinha aí. Já trouxe o cabo aqui, ó. Depois a gente vai estar agilizando para ficar bem bonitinho isso aí. Olha o brazão aí, ó. Vamos estar mexendo aí. Beleza? Agilizando a chave aqui, ó, pra poder estar arrancando a parte de baixo lá da Braze. Isso daí, vamos dar continuação lá. Aí, pessoal, dando continuação aqui, ó, fiação tudo solta aí, ó. Sendo triste pra pôr esse cabo RCA aqui, ó. Essa porta não abre, vai dar trabalho. Aqui eu já tive que desmontar tudo aqui, ó, pra passar o cabo RCA por baixo aqui, ó. Onde ele saiu aqui, ó. Então vai ter que amarrar ele lá. Que veio aqui, ó. Vamos dar continuação aqui para ver se não consegue passar a ponta dos cabos ali. O que você está fazendo, meu vinho? É? Ô, de ação. Aí, galera, tá passando a fiação aqui agora. Agora eu vou ter que erguer o banco para cima. Tá passando o cabo, já passei aqui, ó. Meu filhão ali tá me ajudando. E meu filhinho pequenininho, dá um joinha, enfim. Aí. Chegou esse Corsa pra gente mexer e hoje a gente vai ter tarde aqui. Beleza, pessoal? A gente vai estar posicionando o modo pra ver como é que vai ficar aqui agora. Os cabos já puxei tudo aqui, ó. A RCA também. Então é isso daí. Vamos dar continuação do vídeo, beleza? Aí, pessoal, já posicionei o módulo ali, ó. Agora a gente vai estar fazendo mais sorte aqui nos cabos aqui nas pontas pra estar ligando lá. E colocando o Y ali também, vai ter ajeitando, deixando tudo certinho, bonitinho. Beleza? Aí, pessoal, fazendo a sorte aqui, ó, certinho já. Esse aqui é o terra do módulo. Aqui também já foi feito da sorte certinho. Agora tô fazendo terra aí. Colocando aqui, ó, tem que lixar ali agora. Sempre ligar o terra no chassi para ficar 100% e ver se ele está bem aterrado mesmo. Aí, pessoal, porta-fuzil, ó, vem originalzinho. A gente vai desmontar ele e fazer uma fiação mais grossa. Caiu aqui. Desmontar ele e fazer uma fiação mais grossa para ficar mais 100% lá, beleza? Beleza, pessoal, estamos terminando aqui, ó, colocando o radinho aqui agora. A gente vai estar colocando e testando lá para ver se vai funcionar tudo certinho. E depois a gente vai estar colocando a caixa lá para ver daí. Beleza? Isso aí, dá um play. Beleza, pessoal? A gente vai testar a caixinha aqui agora. Ver se está funcionando tudo certinho. Vou testar aqui e depois a gente filma ela funcionando normal. Beleza? Aí, galera, regulando aqui agora. Isso aí, agora a gente vai acabar de ajeitar tudo certinho, deixar bonitinho. Já é esse carro. Beleza? Aí, pessoal, aqui já era tudo certinho ali. Acabei de acertar ali já. Caixinha trio aí, ó. Me ajudando, acabou de me ajudar. Vou filmar lá na frente pra vocês verem o que ficou lá. Patinho da paia, né, ó.
Daí. Porta-fuzil certinho aqui, ó. Capadinho, tudo certinho. Isso aí. Show de bola. Regulando aqui agora, pessoal. Final aqui do vidinho a gente tá regulando aqui. Parou de tocar música? Um minutinho. Isso aí, pessoal. Beleza? Dá um play ver. É, pessoal, som terminado. Já é tudo certinho aqui, ó. E os meus ajudantes. Certinho, né, Vi? Aí, então. Olha só onde a bagunça do meu pequeno. Ei, menininho. Olha aí. Ó, adesivinho Marcelo Som aí, ó. O brezão já tá terminado. Isso aí, pessoal. Isso aí, pessoal. Gostou do vidinho? Dá um curtir aqui embaixo aqui, se inscreve no canal para poder estar ajudando a gente. O brezão eu vou levar pro cliente lá agora. Já era. Depois a gente vai pegar o Corsinha que tá lá fora, que eu andei filmando aí. Depois a gente vai fazer um vidinho sobre o Corsinha lá. Beleza? Isso aí, pessoal. Valeu, hein? Vamos pra aí,